galera, beleza? Vou te mostrar aqui esse 1418. Que eu tô trabalhando com ele hoje. Vou dar uma mostrada no elevador, que esse carro aqui é um carro 2010, hein? Como já... Esse carro aqui é um carro 2010. Veio com um elevador diferente dos outros da época, né? Vamos dar uma mostrada, estamos aqui na via, no Village. Vamos dar uma mostrada aqui para ver como funciona o elevador desse carro aqui. Vamos lá, fui! E aí galera, esse aqui é um 1418, né? Um carrinho daqueles curtinho, uma combizinha. Só que ele veio de três portas, né? Esse carro 1418 de três portas. Na época, esse elevador veio diferente, né? Dos outros, que era mais simples de usar. Esse veio mais complicado. E vamos dar uma mostrada ali para ver como funciona o elevador desse carro. Vamos dar uma olhada para ver como funciona o elevador desse carro. É um elevador antigo, né? Veio só para complicar, mas vamos lá dar uma olhada. Vamos lá dar uma olhada nesse elevador aqui, ver como funciona. Tá baixo ali. O carro tá sem ar. E o elevador é esse aqui, ó. Essa caixinha. Acho que não vai dar. Deixa eu ligar a luz da câmera aqui pra ficar melhor. Aqui tem uma peça que rosquei aqui, né? Já não tá mais no local. Tem essa manivela que faz o elevador subir e descer. Aqui a tranca da portinha, ó. Essa tampazinha aqui, essa portinha dos comandos do elevador, pronto. Vamos ver aqui, pegou ar, né, o carro já. Aqui, se puxar para baixo, desarma o elevador. Vou puxar aqui esse pino para baixo, vai ver o que vai acontecer aqui. Vazamento de ar. Talvez demore a... acionar. Porque quando puxa essa válvula aqui, essa parte de cima do degrau, ela sobe, né? Vamos ver se sobe com o pé aqui. Deixa eu ver. De um jeito, vai de outro. Esse elevador. Vai acionar ali. Vamos esperar ali a boa vontade. Agora ele começou a subir, né? Vamos ver se ele consegue subir ali. Não vai conseguir. Desarmou. Vamos ver se ele sobe agora. Rapaz, o elevador aqui. Testar logo o elevador quebrado. Vamos ver agora. Agora vai conseguir subir depois de um chute, né? A parte aqui não tá desarmando. E desse jeito eu descobri que o elevador está quebrado. Vamos ver se ele sobe agora. Acho que não sobe. Conseguiu subir, né? Com toda dificuldade. Subiu. Desembarcou o cadeirante.
Manivela pra cima, vamos descer agora. Olha o barulho. Eita. Agora a plataforma vai descer. Ela desceu até lá embaixo. Manivela para baixo. Acionar agora a válvula para cima. Para essa parte aqui fechar. Vamos ver se fecha. Talvez deu certo, hein? Agora manivela para cima para colocar aquela parte de baixo da plataforma no local. Para cima. Vamos ver lá. O elevador tá preguiçoso, né? Pensa num elevador preguiçoso é esse. Lá embaixo dá um toque. Dei um toque nele aqui, ele conseguiu fechar. Complicadinho. Esse tipo de elevador, né? Como deu pra ver aí. Tampinha fechada. Quando essa tampa tava aberta, essa luz ficava acesa, né? Não funciona mais. Queimada ou deu algum problema. E é isso aí. Carro série 11, mas é um carro 2010 com esse tipo de elevador aqui, que veio só para dificultar, né? Hoje já é um tipo de elevador mais prático que esse aqui. Aí galera, um elevador meio complicado, mostrei para você aí o 4170, né? Carro 2010 1418, e é isso aí. Ainda médico traz esse pobre rapaz que garante. Lá dele, esse corpo gostoso é só dele.